Vovó só quer ficar do meu lado, mas titia acha que eu sou meio chato e até retardado. Só porque tudo que eu falo é verdade, mal contado e serve pra alguma coisa errada. Vovó até que curte, mas titia acha isso um saco. O negócio é cortar o barato.